Quando a gente junta juventude com oportunidade, é o nosso município que ganha. Ganha em potência, ousadia, criatividade e transformação social. E essas oportunidades devem ser criadas e estimuladas pelas prefeituras, com investimento em educação e programas de geração de emprego e renda. Nas cidades, as prefeituras precisam dar atenção ao emprego e à renda das juventudes. O ensino técnico é a chave que abre a porta de um mundo de trabalho dinâmico, tecnológico e renovado, que precisa de profissionais bem qualificados a todo momento. Essas vagas podem ser criadas com novas turmas, novas escolas e convênios com outros agentes da sociedade, como o governo federal. E por falar em educação, a escola é o ambiente onde os jovens desenvolvem habilidades, trocas e convivem em comunidade. Ela precisa ser mais do que um conjunto de salas de aula, transformando o espaço escolar, inclusive com a consulta e a atuação dos próprios alunos, ensinamos a nossa juventude a se apropriar de espaços como parte deles. Essa capacitação cidadã se potencializa ainda mais com a conquista de uma profissão. Só que, muitas vezes, mesmo com formação, vontade e competência, a juventude esbarra na falta de oportunidades de trabalho. Muitas vezes é o primeiro sim que constrói uma carreira estável, constante e inovadora. E são muitas as formas de estimular as empresas a dar a chance do primeiro emprego da vida das pessoas. Quando agentes públicos e prefeituras voltam seu olhar para isso, eles constroem o futuro de suas cidades, juntam juventude e cidadania e constroem no coração de cada jovem um Brasil melhor e com mais futuro.